Yeah, what's up, people? Aqui é o Mia Couto Júnior, da Rádio Terra Verde, diretamente para Marcas do Hip Hop, na Gungu TV, onde tudo que é de Moçambique está em primeiro. Estou aqui para exortar a toda a comunidade Hip Hop e a sociedade em geral, para que dia 22 de agosto vão ao estúdio 222, ali mesmo na Gungu, presenciarem o maior evento de Hip Hop com rappers oriundos de um pouco de toda a região moçambicana, incluindo os nossos compatriotas, mas que encontram-se na diáspora, que todos estaremos juntos. E também esse evento tem uma característica, que é juntar rappers com características diferentes. Bounces e underground, estaremos todos lá a levantar a bandeira do hip-hop para o mais alto nível. One.